Roda, o primeiro software e aplicativo brasileiro de governança corporativa. A tecnologia a serviço do seu legado. Customizável e flexível, o Roda se adapta aos diferentes ambientes ou necessidades de cada empresa. Atua nas reuniões dos sócios, conselho de administração, conselho de família, nos demais órgãos colegiados, em empresas de capital aberto ou fechado, estatais, familiar, limitada, associação ou cooperativa. Os profissionais envolvidos nesses processos ocupam cargos estratégicos e tratam de assuntos confidenciais. Precisam das informações e documentos organizados, atualizados e seguros. Como gerenciar e organizar este universo de dados para perpetuar o legado das empresas? É muito importante pensar nas pessoas e em como funciona o fluxo de informação. Deixe de compartilhar documentos importantes por e-mail e profissionalize sua comunicação com o Roda. Concentre as informações garantindo a organização e o compartilhamento personalizado. Pensando nas necessidades de cada organização, desenvolvemos um software completo, amigável, intuitivo, seguro e colaborativo, que permite criar fóruns de reuniões e debates. Defina as permissões de cada usuário e controle o acesso a conteúdos. Realize publicações e comentários, votações online, aprove e recuse documentos, organize informações das holdings, organograma societário, crie reuniões desde a convocação até gerar a ata, permitindo anotações nos documentos, tornando-as muito mais eficientes. Atas, acordos de acionistas, relatórios e documentos disponíveis na palma da mão, podendo ser acessadas online e offline de qualquer lugar. Agora vamos falar de segurança. Garantimos a integridade física e operacional de seus dados, com armazenamento na nuvem, criptografia robusta, backups diários e redundantes e testes de invasores. Existimos para organizar as informações buscando transparência e equidade, atuando para evitar conflitos. Você faz história, nós registramos tudo. Para melhor atendê-lo, oferecemos suporte online. Entre em contato conosco pelo site ou, se preferir, pode nos ligar. Teremos prazer em falar com você. Roda, ajudamos a construir o futuro da história.